Fala, galerinha do YouTube, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. Galerinha, no vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho das codornas Bob White, né? Essa codorna Bob White, ela é totalmente diferente das codornas japonesa, das codornas chinesa e das codornas gigantes. Então eu vou estar falando um pouquinho delas, passar um pouquinho aí, se vocês não sabem, né, como é a forma dessas codornas colocar ovos, como é que é os ovos delas, etc, etc, vou estar explicando para vocês agora um pouquinho delas, ok? Então, bora pro vídeo! Então, galerinha, então, estamos aqui com a codorna Bob White. Eu tenho aqui um casal, né, da codorna Bob White. São codornas totalmente diferentes, ó. A codorna Bob White é essa aqui, né? E essas daqui são as gigantes. Olha a diferença, tá? E elas têm muita diferença. Eu vou ver se eu consigo pegar aqui o macho. Elas são muito fortes, essas codornas. Eita, até pra pegar, rapaz, é diferente. O que elas arrumaram aqui? Caraca. Rapaz, codorna muito forte. Olha, essa aqui é fêmea, tá vendo? Olha a diferença dela, bem grande. Esse aqui é macho, desculpa, tá, pessoal? O macho, ó. O rostinho, o biquinho dela parece até uma águia, né? Esse é o macho, né? Muito lindo, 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 lindo. E a outra é fêmea. Então, qual é a diferença dessas codornas, né, para as codornas japonesa e as gigantes? Galera, a Bob White, ela é uma ave que ela só coloca ovos em 6 e 6 meses. 6 meses coloca ovos e 6 meses não coloca ovos. Ela é uma ave ornamental. Nunca vi abate da codorna Bob White, tá? Os ovos dela são totalmente diferentes, não são pigmentados, são ovos brancos, tá bom? E ela serve mais para ornamentais, mais para vender ovos de galado, rapaziada, tá bom? As pessoas, elas criam muito a Bob White, né, para vender os ovos de galado da Bob White, que por sinal não é barato, é muito caro. Também existe também a codorna Bob White branca, tá? Eu ainda vou adquirir para estar mostrando para vocês aí a codorna Bob White branca. Ela é totalmente branca, tá bom? Então, essa codorna, ela não coloca ovos pigmentados. Os ovos dela são brancos e bota ovos de 6 em 6 meses. Tá bom, rapaziada? Como eu falei, nunca ouvi falar aí de abatimento dessas aves. Venda da carne delas, nunca ouvi falar também, nunca comi. E elas são uma ave totalmente diferente da japonesa e da gigante. Elas comem muito pouquinho. Então, isso daqui, ó, fica 2-3 dias, tá? Elas comem bem pouco. E essa é a diferença aí da codorna Bob White, né, para as codornas japonesa e as codornas gigante. Tá bom, rapaziada? Então, esse aí é mais um vídeo aí que a gente traz para vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida, é só perguntar aí, que a gente vai tirar a dúvida de vocês aí. Dá um like, deixe seu like aí. Se deixando o like aí, o YouTube vai assim entender que muitas pessoas estão gostando do nosso vídeo. Vai tá recomendando o nosso vídeo para mais pessoas aí. Nosso canal vai estar crescendo cada vez mais, tá? Muito obrigado a todos. Se está chegando agora, se inscreva no canal. Dê o seu like, compartilhe com os amigos. E não se esqueça, se inscreva no canal pra ficar legal.